Olá a todos! Hoje vimos cá contar uma história. É verdade? Sim, E uma história de quem? uma história de Carlos Nuno Granja, ilustrada por Dina Sack. Muito bem. E também trazemos aqui uma corneta, certo? É uma corneta. Nesta história não, falo de um elefante com uma tromba dourada, mas acho que é melhor começarmos a história, senão vou começar a falar por ela. Não, eu acho que é melhor dizer quem somos. Eu sou a enfermeira Elizabeth e trabalho no IPO do Porto e venho contar uma história para todos vós, mas permitam-me, por favor, partilhar com os meus meninos do IPO. Deixem-me deixar assim este pequeno presente no sapatinho. Eu sou a Inês e venho-vos contar esta história. Espero que gostem. Num dia quente de inverno, nascia na savana um pequeno elefante, muito cinzento, ainda mais cinzento que os elefantes da sua família, que todos os outros nascidos antes e depois. Trombudo era muito pequeno, mesmo para um elefante acabado de nascer. Levaram-no de tribo em tribo, a curandeiros, feiticeiros, para que resolvessem a sua pequenez. Mas todos diziam que não havia nada a fazer. Estava a ficar forte e valente. Com a sua tromba, era capaz de pegar delicadamente numa folha, mas também de arrancar um ramo pesado de uma árvore. E continuava a crescer muito devagar, mas contente. Na escola, poucos eram os amigos que brincavam com ele. Achavam-no cinzento, muito ofuscante, mas acima de tudo, porque era pequeno, enquanto os outros cresciam como elefantes. Mas tudo começou a mudar muito lentamente. Não aconteceu de repente, tudo ao seu crescimento. Ninguém sabe qual foi a magia, se foi o que ele comia, se as coisas que ele aprendia. O trombudo começou a crescer até ser um elefante gigante. Os seus pais andavam preocupados. O trombudo foi ficando cada vez maior e muito pesado. O tempo foi passando e devagar. Um dia, o trombudo parou de crescer, parou de comer muito, parou de brincar e continuava bastante triste. Ora, passando ele por uma aldeia, encontrou um objeto bastante estranho, junto a uma árvore abandonada, muito parecido com uma pequena tromba de elefante. Ele pegou nela e uns sons soaram suaves pela savana fora. A partir daquele dia, ele passou a fazer daquele objeto um dourado, o seu chuveiro, como se fosse o seu melhor amigo. Decidiu então voltar à sua aldeia, com outra energia, mais motivado para enfrentar as dificuldades dos dias. Por onde passava, novos amigos fazia. Todos os animais dançavam, pulavam, sempre ao som daquela tromba dourada que estava abandonada. Quando chegou à sua aldeia, todos fizeram a festa encantada ao som da trompa. Nesse dia, o som da tromba dourada do elefante gigante ouviu-se bem longe, nos quatro cantos da terra. Conta-se que o mundo passou a ser mais colorido, embora o trombudo continuasse muito cinzento. Chegaram à savana muitas trompas douradas, enviadas por músicos de todo o mundo, que, ouvindo o sopro do trombudo, quiseram dar continuidade à mais bela melodia. E que aquela felicidade ultrapassou fronteiras, até que todos os animais do planeta passaram a soprar e a tocar guitarras. O mundo nunca foi mais o mesmo. A história não acaba aqui, nunca acaba, pois continuará para sempre nos corações dos animais e também nos nossos corações, como se acompanhasse os compassos das melodias. Vitória, Vitória, acabou a história. Muito obrigada a todos, desejo um bom Natal carregado de muito afeto e que em 2021 nos possamos todos abraçar. Bom Natal e muitos abraços de amor.